Raul Cavalaria aqui, que eu sou o professor Maurinho e estou aqui no Hotel Unique em São Paulo para o lançamento do LG G8S ThinQ. Isso mesmo, e nesse vídeo você confere as suas principais características, o seu resumão e tudo que você precisa saber sobre esse smartphone da LG. O LG G8S ThinQ vem com uma tela OLED de 6,21 polegadas numa proporção de 18:7:9. Seu processador é um Snapdragon 855 octa-core de 2,84 GHz. É isso mesmo, é o primeiro Snapdragon 855 vendendo no Brasil, já que a Samsung trouxe o S10 com Exynos e a Huawei usa seu próprio processador, o Kirin. Sua memória interna é de até 128 GB. E tem 6 GB de memória RAM. Sua bateria é de 3.550 mAh. Seu acabamento é todo de metal e vidro. E tem certificação IP68. E também a LG fala de uma certificação militar, com vários itens aí avaliados pelo exército americano, que vão te trazer mais resistência neste aparelho. Um outro ponto de destaque para o design é o botão de Google Assistant dedicado. É isso aí, é só apertar um botão e você consegue falar diretamente com o assistente do Google para fazer coisas e qualquer tipo de agendamento. Falando agora de câmera, a LG promete uma câmera frontal única, porque eles colocaram, além de uma câmera, um receptor TOF, isso mesmo, aquele receptor que consegue identificar 3D, ele consegue saber quem está ali na frente e pegar todas as suas nuances. Já a câmera traseira é tripla, sendo a principal de 12 megapixels com abertura f1.8, a secundária uma grande angular de 13 megapixels com um ângulo de até 136 graus. E a terceira câmera é uma teleobjetiva de 12 megapixels com zoom ótico de 2 vezes. E um detalhe importante, a LG colocou um software inteligente nessa câmera. Isso aí, você consegue reconhecer diversos objetos para deixar a foto mais bonita automaticamente. Mas o que eu gostei de verdade é eles utilizarem as três câmeras ao mesmo tempo para bater uma mesma foto. Você seleciona o modo triplo e ele utiliza as três câmeras para bater a foto. E aí depois você escolhe qual ficou melhor. Meu, isso é muito legal mesmo. E um outro ponto que a LG dá muito destaque, pelo menos na sua apresentação, é o Air Motion. Isso aí, você consegue controlar o smartphone apenas com gestos. Até que, na minha opinião, a LG devia ter convidado o Sérgio Malandro para fazer a propaganda da LG G8. Tipo, agluglu, agluglu, agluglu. Com esses movimentos você consegue, por exemplo, aumentar e baixar o volume de uma música, acessar aplicativos, tirar print da tela e também desbloquear o aparelho. É isso aí, graças a esse leitor 3D, você consegue utilizar sua palma da mão como um desbloqueio. Então ele tem múltiplos desbloqueios, por face, pelo leitor da mão e também pela digital na parte de trás. Agora você pode estar se perguntando o que é esse S no LG G8? É o seguinte, a LG trouxe para o Brasil uma versão S, uma versão que tem algumas funções a menos, características diferentes em relação à versão original, o G8 em si. Mas diferente do que foi o G5, esse eu não diria que é uma versão capada, mas sim uma versão adaptada para trazer o melhor custo-benefício para mercados mais emergentes, como no caso do Brasil. Então algumas características que só deixavam o produto caro, mas que não necessariamente trariam um valor real para o usuário, a LG tirou e manteve aquilo que era essencial, como o melhor processador, o melhor conjunto de câmeras, uma ótima bateria, uma ótima tela, apesar de não ser Quad HD, ela é Full HD, mas atende às necessidades do dia a dia. Então ponto para a LG por ter trazido um produto que o brasileiro também merece. Aproveita que está aqui comigo, segue a gente no Instagram, @redegeek. E se você gosta de produtos da LG, dá uma olhada aqui no card, porque também tem resumão da linha K12. Confere aí. Mas eu quero saber de verdade o que você achou do LG G8 ThinQ. Se você acha que ele vale R$4.299, se você compraria esse produto, deixa aqui embaixo no comentário, se inscreve no canal, dá aquele joinha, clica na sinetinha, faz tudo isso aí. Raul, tchau!